has been approved by Dr. Clark, our instructor of the social policy class. In partnership with the agency, we were able to bring this awareness and information to our community. We're going to touch base on immigration adjustment, and in particular, we're going to discuss mental health within the immigrant population. So with that being said, I'll bring my colleagues on board here so we can make the introduction of our panelists. Um de que as colegas também de grupos ali, Emmanuel, que tá faz parte desse grupo, e também fala em nós, quem é que também ser primeiro, pessoa que também fala na nesse fórum. Good afternoon. I'm a little nervous, but I'm glad to be here. Yeah. You guys are all beautiful people, so I'm not fretting at all. I'm just kicking some nerves here, that's it. But I'm glad to be here. Thanks for inviting us into your community. We are happy and glad to be here. So I'm going to be introducing our first panel, Adriano. Adriano. So Adriano is a mental health counselor, as you all know, in the community. He's not new in the community, and he has done a lot of work with immigrants in the community. So today he will be actually speaking on adjustment within the immigrant population, acculturation, assimilation, integration, how it affects individual mental state of mind that actually just coming to the country or actually seeking some type of help. So, so então espero que vocês tudo entendem mais ou menos o que é que Emmanuel já falou. Nosso primeiro panelista vai ser Adriano Cabral. Adriano, ele é um conselheiro na área de saúde mental e tem trabalhado na nossa área. Ele está trabalhando para a clínica local, só esse me fala um bocadinho sobre imigração, integração e assuntos que te relacionam ajustamento de pessoas ali na América e também seu trabalho. Então, Adriano. Thanks, Alberto, e thanks for the good work that it seems that you're doing. This is the kind of things that... Should I speak Creole or English? I'm better with Creole. Todos? Ok. Ok. Portanto, mais uma vez, meu nome é Adriano Cabral, Mental Health Counselor. Fui professor antes também, mas de cerca de 15 a 16 anos, tá trabalho com a comunidade em várias capacidades, incluindo o Brockton Neighborhood Center. Trabalho com pais e, portanto, a gente tem, nos últimos anos, cerca de 6 anos, tá trabalho com famílias de membros da comunidade cabo-verdiana. E falando disso, crioulo, ok? Then I will translate a little bit. Ok. Portanto, minha experiência durante aqueles anos ali trabalhando, e também trabalho também como intérprete, que é uma das formas de fazer mediação entre pacientes e portanto, médicos ou trabalhadores sociais. Foi uma experiência muito, muito bom para mim, foi uma experiência grande para mim, mas no sentido de que mesmo antes de entrar na área, na domínio de mental health, hoje que lá era uma necessidade grande, que foi motivação de continuar em estudos na área de psicologia, depois mental health. Portanto, um dos aspectos que não pode falar, and just to go back to English, so I was just speaking a little bit about my experience in the last 15, 16 years has been in different capacity. I worked as an interpreter, I worked as a translator, community educator, parent support, and as a teacher, and now as a mental health counselor. So these extensive experiences with the community exposed me to different aspects of how the immigrant community has the barriers, the challenges that they have as they try to, you know, live their daily life. And mental health is one of the things that affects them greatly. Portanto,
Algum de que as experiências que no te repara, está feita a comunidade cabo-verdiana, já não pode dividir o aspecto de imigração em dois grandes grupos, que é pré-imigração e pós-imigração. Nos fala um pouco sobre pré-imigração. Aspectos de, que têm a ver com pré-imigração é, sobretudo, separação. Separação é importante, pessoas entendem que, nesse processo de separação, existe separação de casais, marido e mulher, existe separação de pais em relação a seus filhos e em diferentes idades. Onde que é, por exemplo, pais que muitas vezes deixam seus filhos de alguns meses, alguns anos de vida, e esta separa por um período muito longo. Aquela separação traz alguns problemas. Normalmente é traumático, não só para pais, mas também é traumático para criança, que até entende por que minha pai está deixando, muitas vezes por interpretar como abandono. E isso traz alguns sentimentos de revolta, e angústia e sofrimento para membros da família. De mesma maneira que pais também na imigração, no destino, também sofrem aquele mesmo tipo de situação. Outra situação é o facto de muitas vezes pais querer registrar desenvolvimento de seus filhos, a criança acompanha o desenvolvimento de seus filhos, idades de batismo, idades de aniversários, o casamento, eventos sociais que às vezes é importante na formação de família. E falta disso, muitas vezes, cria um conjunto de necessidades, tanto na paz como na criança. E pronto, é claro que criança, a partir de um certo tempo, está justa nesse próprio ambiente, nesse caso, muitas vezes com membros de família, algumas vezes com um dos pais, outras vezes com família, outras famílias, e sempre, como nós todos sabemos que é imigrantes, na intenção de reencontrar mais tarde na vida. E pronto, esse processo ele é doloroso, claro que famílias também têm aquele processo de sacrifício para três famílias, mas aquele reencontro que foi muito desejado, que foi muitas vezes no pensamento tanto de aquele pai como de aquele criança para vários anos, dependendo de quanto tempo foi necessário até que famílias reencontram, isso acaba para constituir um choque, novamente. E então, daí, o novo processo de trauma também começa. Filhos, muitas vezes, também já com seus valores formados, com suas formas de pensar, com suas formas de ajustar a vida, e que é aquilo que nós chamamos de palavra bonding, que é onde que as funções que às vezes existem entre family, membros de família, já que existe. Porque que ligação, se a palavra é certa, existe com aquela pessoa que nem sequer é pai biológico, muitas vezes, de aquela criança. Então, ele tem mais ligação emocional com seu pai biológico, com seu pai que dá toda a atenção à criação, do que seu pai biológico. Então, esse encontro, muitas vezes, é através de choques. Existem choques. Únicos aspectos que repara naqueles encontros é quando jovens ou crianças estão não naquela idade de 6, 7, 8 anos, é na fase de adolescência. Nós tudo nos sabe, profissionais de área, sabe, uma fase de adolescência é uma fase onde a pessoa, criança ou jovem, procura a sua própria identidade. E essa procura afasta um pouco daquilo que seu pai fala. Se antes está fazendo tudo coisa que seu pai fala, ou um carinho, preciso de um carinho, um abraço, nessa altura é uma idade que está procura mais seus pares, de peers, para socialização, para aspecto normal de socialização. Mas aquele afastamento, que em princípio e deve ser saudável, simplesmente constitui um motivo de choque com seus pais, porque ele tem uma forma de pensar, tem um dos aspectos, desculpem, só para voltar para a aculturação. A aculturação é mais do que os únicos aspectos. Porque quando uma criança, quando um jovem bem e chega numa cultura dominante, portanto, cultura branca, ele tem uma necessidade
pessoal de ajusta o mais rápido possível. E isso muitas vezes te implica, minimiza a cultura de seus pais e adota uma nova cultura, se não quiser assimilação. Muitas vezes o que acontece é que adultos têm um processo mais lento de aculturação. Crianças, jovens têm. E crianças também atravessam essas fases de desenvolvimento étnico-racial, sobretudo quando boy de uma raça diferente, de uma cultura diferente, tem aquele processo não só de ajuste por uma questão racial, mas também por uma questão estatuto de imigração, que é valores diferentes, forma de pensar diferente, muitas vezes língua diferente, etc, etc. Então, esse choque ele é ainda maior. Nessa altura, também existe ainda mais aquela separação que antes que existia muito bem, por causa da separação, e agora, com a própria necessidade de jovem de afastar um pouco de seus pais, ele choque é muito grave. Então, não tem teu encontro, choques de valores, que às vezes resulta na tensão familiar e falta de um déficit na comunicação, um déficit na formas de aceita a responsabilidade de ambos, qualquer responsabilidade de pais, qualquer responsabilidade de jovem. Então, tudo isso acaba para criar tensões suficientes para causar um acréscimo de mental health. I don't know if I'll be able to go back in English. Let's see. Oh my God. Okay, so let me go back. All right. So I first introduced the circumstances that surrounds immigrant family, and I divided into two main categories. The first category is pre-immigration phase. The pre-immigration phase is some of the things that happens is that the child, the parents separate from the child, and the child is there at different age, few months, few years, and those separation causes trauma, not only to the children, but also to the parents. It's painful. That separation is painful. So the parents coming into a new country, a new culture, something that they always wished, the children not always understands why is my parents separating from me. It could be interpreted as abandonment. It could be interpreted as why is not my partner not here with me, supporting me, my birthdays, my anniversaries, whatever. So just to see me grow up. So those aspects, after a while, obviously, the child, not only the separation from children and their parents, but also husband and wives, grandparents and their siblings. So all of this is painful to all of them. So during the growing up of the children, they adjust obviously with the people that take care of them, while the expectation is that one day they re-encounter with their biological parents. Despite the fact that there is this huge expectation that later on in life I'll meet my parents, this huge expectation of the parents later on in life, I will meet with my children. When they come, that encounter is not always easy because now they have different values. They didn't bond while the child was growing up. They have a lot of adjustments to make themselves. And one of the aspects is a lot of the times the children come when they are a teenage year, which is exactly at a stage of development where the children need a separation from the adults to form their own identity. And other factors could be external, like the environment that they go to, like in schools. A lot of the times the children, adolescent, wants to adjust to dominant culture, the popular culture. And those tendency to want to adjust to the popular culture, to the dominant culture, makes them separate even more
with their parents, who usually acculturates much slower pace, and most of the time their focus is not education or even adjusting to the culture. It's mostly providing for the family. So they spend most of the time going to work, not going to school. So they have those barriers, and that increases usually the tension that sometimes exists in the families of immigrants, and that results in increased mental health for the immigrant community families. Another aspect, somebody is watching the time? All right, I speak slowly. So another aspect is the system themselves. One of the things that happens in community of immigrants, the system, and when I speak about the system, I'm talking about a school system, healthcare system, legal system, welfare system, all those systems that is there to support everyone. It's not always deal with the immigrant community in an easy way. Because of the barriers, sometimes they feel, the system feels that they need to take extra step to accommodate the needs of those families. And many times they don't want to do that. Either sometimes don't know, sometimes they know, but it's too much work. And then there is the normal things that happen with any one of us, which is the bias. We all have our own bias, how we view the world, how we relate to the world. So the child that comes with different way of relating to the system or to the system of school, sometimes respond different way. And that is sometimes seen as deficient, marginalized, and a lot of the times, and I'm talking about school system, those children get penalized because of the way they behave. This discipline is increased for the families, and not only immigrant family, also for black. We know that. There is a lot of studies that proves that in many schools, there is more harsh discipline against the black children than the white children. This is a study, so we can all research that. Other factors is that sometimes educating children of immigrants is more expensive, a little bit more expensive. And we know that we're dealing with the era of budget cuts. And that poses additional challenges to the system. Other areas that we can think of in terms of system is the legal system. The legal system is there to support everyone. But a lot of the times, with an immigrant status, you're not making the best use of that legal system. You are afraid of calling the police. You don't want to go to court, either because you don't know how it works, or you don't even know if that cannot play against you. So a lot of the times, the relationship between the child and the parents are normal legal needs that anyone needs. The families of immigrants don't take advantage of those things. So that, again, poses additional difficulties for those specific families. And then we can even talk about the welfare system. With an immigrant status, you can benefit from some of the things that is normal for any depressed community. For example, if we look at Brockton is a depressed community. And as we all know, depressed communities has more crimes, has more people with poverty, and poverty causes additional stuff, mental health and all of those things. They're all somehow related. And so obviously the need is that should be more service, should be more support to those communities, but it is exactly the opposite that happens. Can I go back to Creole now? Okay, so, portanto, eu só estou a falar de pós-imigration, pós-imigração, situação de ajustamento com o sistema. Esse ajustamento é feito de forma não pacífica. Muitas vezes, famílias também, crianças, jovens, se separa desde criança, mas no encontro com famílias, é saber que já novos valores, novas formas de pensar, novos comportamentos, e às vezes resulta em alguma tensão entre que os membros e famílias que tanto desejam reencontrar mais tarde. Outros aspectos que eu falo dentro do Zoom ali é relacionamento com o próprio sistema.
fala de sistema escolar, sistema legal, sistema de assistência a famílias, etc, etc. Por causa daquele relacionamento, e não tem algumas pessoas ali que é parte do sistema, são Cardoso, you're part of the system, you probably know this, what I'm talking about. So, and by the way, not that I want to put you on the spot, but you're a social worker and you work with the community, you probably know what I'm talking about. So, yes, because of that, por causa disso, esta fase com que aspectos de mental health é muito prevalente na nossa comunidade. E só para terminar, para não querer tomar hora demais, oh my goodness, I lost my train of thought. But that's okay. Anyway, esse processo de ajustamento de famílias imigrantes na cidade chamada Brockton tem mais necessidade de um melhor serviço de apoio, um melhor tratamento, uma melhor compreensão, um melhor ajustamento para poder ajudar que as famílias saem. Famílias, acho que já lembra, é estigma. Estigma de mental health. Muitas vezes, famílias de imigrantes, por nunca terem tido uma educação em relação à mental health. Por exemplo, há dias, num fórum, pessoas que têm cerca de, nesse momento, segundo o manual de estatística de mental health, 297 mental health. Na crioulo, está traduzido na um só, dodo. Yeah. Okay, so translation. In a forum, I said that at this time there is about 297 mental health diagnoses. But in our language, in our culture, it's translated as just one. Crazy. So, so because of that, who wants to be crazy? Who wants to be seen as crazy? So because of that, obviously, you're not going to look for help because you don't want people to think you're crazy. So this is a misconception. It's a stigma that needs to be disconstrued so that people see the services of support for mental health as a positive thing, not as a negative thing. I'm going to stop here. Rui, you may need to go. Thanks so much for listening. Thank you, Adriano. Thank you. Welcome again, and my name is Nelida Machicote, and I will be presenting Rui Suarez. He's a licensed social worker, and he works for the Brockton Neighborhood Health Center. He will focus on mental health and trauma, impact within immigrant families, and he will touch on stigma, taboo with most immigrants, specifically with the Cape Verdean families. Alô, boa tarde. Próximo panelista, me tem Rui Soares. Rui também é um assistente social e trabalha vários anos em uma comunidade. Atualmente é um dos técnicos que trabalha no Departamento de Saúde Mental lá na Brockton Neighborhood Health Center. Então, ele também fala um bocadinho sobre trauma e estigma que possivelmente existe na nossa comunidade com família imigrante. Olá, boa tarde. Primeiro, gostaria de agradecer, portanto, Alberto e seus colegas de Springfield College, né, para essa oportunidade de bem ali na associação, que é um caso aqui em Conchidreto, né? Trabalho 8 anos ali na associação, né. Só é interessante essa parceria entre, portanto, a universidade e a associação cavariana. Portanto, a universidade enquanto lugar de excelência de produção de conhecimento, né? Só esse casamento entre a academia e portanto, a comunidade é extremamente importante na questão de socializar conhecimento, né? Só é sempre bom. So I just said that so I want to thank you guys, the students, the professor from Springfield College, the importance of having the university and the community doing something together. So I think the university is the place where the knowledge, the new scientific knowledge is produced. So it's important that marriage between
university and the association and how we can share the knowledge so for the community to improve ability to better do with, you know, things, social, especially social stressor that we deal with. So, você também fala sobre, no caso, trauma, né, Alberto, e seus colegas Slapan foca mais na questão de trauma. So, que, mais ou menos que esse que esse tipo de trauma que luta hoje na nossa sociedade, né? São trabalha desde 99 ali na associação, no cria um programa junto com o Departamento de Serviço Social na época para trabalhar com crianças e adolescentes que estavam envolvidos com o Departamento de Serviço Social, né? Onde que esse tipo de trauma que notou já bateu na crianças e na adolescentes na época, por exemplo, sexual abuse, né, abuso sexual, que às vezes era cheio escondido na comunidade cabo-verdiana, né, que está falado muito dele, né, e que está provocava cheio sofrimento nas pessoas, né, principalmente na meninas, não pode falar assim, mas que esse que não trabalhava, mas cheio que tinha mais casos, né, só tinha cheio estigma em relação a trabalho com aqueles casos lá, né. Então, o Departamento de Serviço Social mandando nossos casos de abuso sexual, que a maior parte de vezes era causado por próprio pessoas perto da família, ou pais, ou tios, ou primos, né? So, o que te trazia sofrimento para aquela criança, né? E era um desafio grande, né? Era um desafio grande porque às vezes eu te encontrava tinha resistência mesmo de família para não trabalhar com que as crianças, né? Tinha mães às vezes que te aceitava por várias razões, né? Às vezes é razões econômicas, dependência, o fato, né, de aquele marido que por aquela petição, enfim, é o processo que te acaba para às vezes impedir pessoas de envolver naquele tratamento, né? Só uma nota. Fazia o máximo que não podia para ajudar aquelas crianças para libertar daquele sofrimento. Aquele é um tipo de abuso que não observava. Também tem abuso físico, no caso, extremamente abuso físico, de espancamento físico, que também não trabalhava cheio, né? E que também te trazia trauma para aquelas crianças, né? Além de abuso, não tinha negligência também grave em termos de pais que, por exemplo, dois, três trabalhos, depois de tudo que usa para seus filhos, né? Mas nossa experiência com criança e adolescente que não trabalhava com ele, o que se falava a nós é que o que mais eles precisavam de seus pais é que achava, que aquele tempo, né? Aquele tempo que para seus pais estava com eles, né? Junto com eles. Né? Eles tinham tudo que usa, né? Em termos de materiais, televisão, vídeo, casa bem humilhado, tudo coisa, né? Mas que tinha aquele carinho, aquela atenção de pais, que tinha aquela. Só so, que era onde que as coisas que esta falava, nosso tio, que esta precisava. Então lembra, mim, Alberto e outros colegas, a hora que o ministro estava para dança, para karatê, para soccer, nós que levávamos no nosso carro, né? Então você ficava de obter pais para todo lugar, escatojava pais lá, escatojava a presença de pais. Então aquilo era uma grande tristeza. Para esse que escatujava aquela presença daquele pai ou mãe naquela atividade, entende? Então, isso causava um bocado de sofrimento na esse. Outro tipo de problema social que te leva a trauma é a violência doméstica, né? Violência doméstica é algo grave, notado na nossa sociedade, né? Ainda tem cheio. É um especialista em violência doméstica. Pode também dar alguma chega ali nessa conversa, né? Que também não observa cheio entre casais e que ela te causava sofrimento naquelas crianças e trauma só naquelas crianças que não trabalhava com ele, né? E a única coisa que eu tenho observado cheio ultimamente na minha trabalho na Brock Neighborhood Health Center em termos de violência doméstica, é de, por exemplo, tinha homens que estavam para Cabo Verde, uma busca, mulher, 20, 25 anos, mais nova que esse, né? Que essa traz para ali. Então, depois, essa querer bem fazer, tipo, usar
assim, prendes na casa, tem uma relação mais de objeto, como se fosses objeto, como se pertences a esse, né? Então, tenho observado teu a situação de extremo sofrimento, trauma, em termos de mostra, mó que o fato de estar a busca começou na Cabo Verde, né? Botar conta de teu mentira, às vezes também ali na América, e também descobre, mas vou casado, vou ter um outro filho, outra relação, você entende? Então, que ele te faz que aquela pessoa fica cada vez mais isolado, que tem suporte ali na América, né? Então, e que ele, consequentemente, em alguns casos, te provoca depressão severa e às vezes, tentativa de suicídio também, né? Em alguns casos, que a intensidade acompanha lá na Proctor Neighborhood Health Center, alguns casos de extremo sofrimento que te, às vezes, causa pessoas a ter tentativa de suicídio, né? Só é uma riqueza questão complexa, né, na nossa sociedade, mas que não tem que assumir e fala dele e tenta ajuda a resolver, né? Que é ligado também com abuso de substância, principalmente álcool, né, na nossa comunidade, que é teu, né, abuso de álcool, mas que está falado teu também, que é cara conhecido, e que te provoca, te aumenta a possibilidade de violência doméstica e também te aumenta a questão de abuso físico na criança, né? Teu que as crianças que não trabalham com ele, que teve, principalmente pai que bate nessa forma, enfim, que quebra rosto, que coisa, que nós no cabo para envolve, para modo também esse consumo de álcool, né? Já não trabalho com criança que Bento Cabo Verde, por exemplo, na mês de abril, ainda em setembro, já está envolvido com o DCF, e que o DCF teve que trazer 5 meninos de casa, por exemplo, para modo de pai, intoxicado, rebenta o rosto daquela criança, como tinha mais 4, só o DCF tem que trazer tudo que as meninas de casa, só e tudo que ela é extremamente traumático para aquelas crianças, principalmente. Para aquela família também, mas também para aquela criança que ainda que tem psicologicamente que está maduro suficiente para lidar com aquele desafio grande em vários níveis, né? Só que ele não odia teu e não tem acompanhado. Também teu cavardeanos que não tem acompanhado, que está numa situação de desemprego, pessoas que têm documento, que tu consiga um emprego para sustentar a família ali, para mandar para Cabo Verde, tudo que ela também te causa um certo tipo de trauma, é um certo tipo de, portanto, depressão severa e depois o que te, às vezes te leva a abuso de álcool também, né? Porque está tudo interligado, né? Que as coisas ali está tudo interligado. São hoje mais o que tem observado também, teu, a situação que tem levado a trauma, é acidentes no trabalho. Tenho acompanhado alguns pacientes que têm tido acidentes no trabalho, por exemplo, já se que tu consegue fazer aquele trabalho que você fazia antes, né? Por exemplo, às vezes te desliza no trabalho, te quebra a costa ou pescoço, alguma coisa assim, e é que tu pode depois volta para aquele trabalho, então está causando depressão severa. Em alguns casos que a intensidade te acompanha nesse momento, que te causa depressão depois que teve um problema no trabalho. Outro caso é depois que foi diagnosticado com alguma doença, por exemplo, câncer ou algum outro tipo de doença terminal, também não tem observado, mas que ela tem causado pessoas a ter um certo tipo de trauma pessoal e não tem estado, procura acompanhar, né? Divórcio também. Divórcio é um outro tipo, né, de situação que te leva a trauma, se que for bem trabalhado, né? Principalmente para as crianças, se for bem trabalhado, te leva a algum tipo de trauma. Por mais vezes, tem muita manipulação de um pai para usar a criança como para manipular aquele outro, ou para fazer chantagem, não, que ele te acaba para causa, que esse ministro acaba para ser prejudicado, né? Naquele aspecto lá. Tem estado mais a falar de causas de coisa, mas na crioula. So I'll try to, you know, a little bit in English to say that I start with sexual abuse. Now it's a topic that is taboo in our community.
that usually people don't talk about it. But in my experience, working 8 years at Quevedo Association, so I could observe many cases of sexual abuse and how that caused trauma for especially girls. And that's what we had more cases. It's one of the topic issues that we, that DCF will refer to us, one of those cases. And it was very tough to do family counseling. My role was to do family counseling with them, with the kids, and most of the mothers. A lot of times they will not accept, the mother will not accept that the kids was sexually abused for many reasons. Was tough to see a child, 11 years old, 14 years old, you know, to confront that mom in front of me and say, how you think I will lie that someone sexually abused me? I will tell a lie to Rui? How does it make sense? And then for that mother not to understand and to support that child. Sometimes it's because she legally depend of that husband, economically depend of that husband, and will not confront him, will not. So for many reasons, it's a very complex issue, so it's not that easy. But we have to address it. Physical abuse because of a history of physical punishments within our culture. So a lot of kids that will get from DCF was physical abuse due to that understanding that, with physical punishment, we will educate your child, but we know it doesn't work. And also with the substance abuse, that a lot of, Quevedans that drink alcohol and then are not able to make a better judgment when they are under the influence of alcohol and other drugs, but most alcohol. So we had many cases that because of use of alcohol, they will physical abuse a child, and also domestic violence that I spoke about, how they will treat the woman, physically, emotionally abuse those women. And also those men that go to K-Verts, make a petition as a fiancé to bring a girl that is 25 years old, 25 years younger than them, and be very abusive towards them. I have at least 5 cases now that I'm working at Brockton Neighborhood Health Center as a counselor that, those women that are suffering a lot because they don't have a lot of support here, don't have family support, isolated, not working. Thanks God we have a program that provides counseling to them in their own language, and they're able to articulate and free themselves from that trauma. So unemployment, also a lot of undocumented Quevedans that are undocumented, so they are not able to find a job like before, so which caused trauma as well. Accident at work, so a lot of injuries, people that has been injured at work and then cannot do the same work they used to do, so that increased the level of depression as well. Divorce and also new illness like cancer or any other terminal illness that we've been seen some patients that I've been working with. With the kids, a system that we work, that we use to do treatments, what we call TST, trauma system therapy, that is that you work with the environment, he works, with the school and with, so he mentioned, so the environment, we have to see if the environment is stable, is distressing or threatening, for the environment where the child is. And then the child is, if the child is stable, if the child is emotional dysregulated or behavior dysregulated, depends how the child is, stable, emotional dysregulated or behavior dysregulated, and then the environment, if the environment is stable, distressing or threatening, then we do a work with the child. You have to work with both of them, the child and the environment.
that what we use as a TST model to do home visits and working with the kids. Another model that I'm using is what we call EMDR, you know, eye movement reprocessing, desensitization reprocessing. It's a model that has been used by the veterans, so to help people that have been traumatized free themselves from the trauma. How we, you know, the way the brain works, so that people, when people are traumatized, they are not able to verbalize the trauma, because especially when you are traumatized, the symptom of trauma stay on the last part of the brain, what we call reptile brain, you know, that is fight or flight, you know, response. But the brain have three parts, okay? So the, you know, the reptile brain, which is, you know, fight and flight, that's people when, you know, are traumatized. Then we have the limbic brain, which is the emotional brain, which, you know, and then the pre-cortex brain, that is more for the cognitive, the, you know, the planning, all those things, you know. So, and when people are traumatized, so those emotions stay in that part more profound of the brain. So that's why they're not able to talk about it. With EMDR, we can help those patients go back without, you know, like we help them, they don't lose consciousness or anything, but we help them get to that trauma and reprocess those traumas, you know, and then be able to free themselves from those symptoms that they have. So it's one of the things that we've been using along with other ways of treatment. So, coisa que a gente falava é que não tendo o sistema que não usa, que não trata, no caso, meninos e adolescente que estava no processo de trauma, que foi traumatizado, né? Que aquele parte que não chama sistema, trauma system, sistema de resolver trauma, né? Através de que não apanha ambiente que a criança está, ambiente de escola, na casa, que é importante não saber se aquele ambiente está estável, se aquele ambiente está com stress, com problemas, né? Se está desequilibrado, ou se está um ambiente ameaçador, de ameaça, né? Por exemplo, se o país está consumindo droga, ou se o menino está num ambiente que tem extrema violência doméstica, que ele aqui seria um ambiente de ameaça, por exemplo. E o menino também não tem que saber se o menino está estável, se está emocionalmente desregulado, se está também, que seria se está com ansiedade, mais ou menos, né? E em termos de comportamento, se está em termos de comportamento, se está desestabilizado, é para modo se está briga na escola, se está desrespeita o professor, que ela não tem que saber, mal que está em termos de seu comportamento, mal que ambiente está para não trabalhar junto com aquela. E para a questão individual, quem se falava de trauma, que não trabalha com pacientes que teve um processo de trauma, que hoje é adulto, por exemplo, né? Não tem que saber, mas que não trabalha com esse, que não te ajuda a se libertar daquele trauma, né? Para ajudar a se libertar daquele trauma, às vezes fala que te resolve, né? Para modo é que naquela parte de nosso cérebro, que é a parte que não te fala pré-cortex, é aquela que trauma está concentrado, aquela parte mais profunda de trauma, né? Está mal naquela parte mais profunda, que não te fala aquela parte de brain que, por exemplo, uma pessoa que sofre um trauma, às vezes um coisa que está ouve, ou um coisa que está odia, começa a treme, a sua, aquele é um sinal que está levando aquela, né? Então, fala de que as três partes de brain, que aquele, né, aquele brain, aquele mente que é mais automático, né? Que nunca te pensa, que automaticamente se uma coisa acontece, não te reage automaticamente, né?
Tem aquela outra parte, que é aquela parte emocional, né, que é aquele brain emocional, que é o sistema límbico, que é emocional, e tem aquela outra parte que é cognitivo, que é aquela parte mais de pensamento, né, de fala. Né? E nosso brain, por exemplo, hemisfério esquerdo, né, é mais para história, para a nossa história, de passado e de futuro. Né? Nosso hemisfério esquerdo e também para a questão de programação, de fazer metas para o futuro, que ele tem mais a ver com o nosso hemisfério esquerdo de brain. Nosso hemisfério direito é mais para não estar nesse momento, aqui agora, para não concentrar ali. E também para a questão de coisas de arte, de música, coisas assim. Então, às vezes, dependendo de onde que, portanto, que aquele brain foi afetado, ele acaba para afetar mal que não está, mal que pessoas está reagindo. Você entende? Só mal que está em termos de tempo. Está bom? Ok. Agora você também fala só de última parte, que intensidade está fazendo. Tchau. Ah? Ok. Você fala de um último parte que intensidade está fazendo. Tchau. Está fazendo tchau pesquisa. É uma parte do Pode Flay, minha nova paixão, né, que é saúde mental e nutrição. Né? Que é super interessante. Então, às vezes não está falando de nutrição, às vezes não está falando de saúde mental, como se fosse algo, né, só de mente e nunca está... Hoje a mesa está muito interligado com nutrição, né? Só não tive uma formação há tempos, né, na setembro, né? Fascinante, né? Com uma senhora que é ao mesmo tempo da área de counseling, mas também da área de nutrição. Então mostra a moda que, portanto, nossa saúde física, portanto, nossa nutrição está afeta a nossa saúde mental. Por exemplo, a maior parte de pessoas, por exemplo, que têm deficiência de vitamina B3, B6, por exemplo, né? Esta tem alucinação, esta tem delírio, que é mesmo sintomas que uma pessoa que tem esquizofrenia. Né? Então, por isso que é importante, por exemplo, um médico, antes de passar aquele paciente, por exemplo, um medicamento, que é um medicamento antipsicótico, que é para ajudar, porque tem que as alucinação, aquele, ou delírio, ou coisa assim, para fazer um exame de sangue, para saber se aquele paciente mal que está a ser nível de vitamina B3, vitamina B6, mal que está, né? Você fazer, tem pacientes que já foi internado no hospital psiquiátrico, né? Felizmente, que chega ao hospital psiquiátrico, mas foi internado no hospital, estava de alucina, cada vez fazer o exame de sangue, a única coisa que estava baixa é vitamina B12, única coisa, né? Mas se aquele exame que fosse feito, eu podia bem internar num hospital psiquiátrico, dar medicamento, e não sabe, mas tudo medicamento, não só medicamento psiquiátrico, mas outros tipos de medicamento, tá causa deficiência nutricional. Né? Então, está fazendo com que as pessoas tenham aquela deficiência de nutrição. Então, se um médico faz um diagnóstico, portanto, de sangue antes e hoje, mas aquele paciente está com um deficiência naqueles dois tipos de vitamina, por exemplo, ele ajuda. Tem um médico canadiano que tem estado, trata milhares de pacientes, né? Só com mudança de, só com introdução de vitamina B3, vitamina B6, vitamina C, ácido fólico, né? Milhares de pacientes que trata, né? Mas Dinamarca é uma coisa que está a ser feito muito, né? Tem um doutor americano também que já trata de seu pacientes naquela, né? É uma questão, principalmente pessoas da universidade, né? Depois não tenho falado em inglês, uma coisa que para hoje, para aqui na América, 50 milhões de pessoas está toma, portanto, medicamento psicotrópico, né? 50 milhões de pessoas, né? E a questão funciona bem, para modo não tem, se não hoje ali na América, só veteranos. Por dia, 22 veteranos estão cometendo suicídio na América. 22 por dia. So, é grave. Então, quer dizer que alguma coisa na saúde mental que está funciona direito na América. Né? Então, não tem que mudar a forma de tratamento, né, de coisa. Nunca pode ficar só na Dagens Remedy, portanto, e que usa outras formas de tratamento que em outros países até funciona bem. Por exemplo, na Nova Zelândia, eles fazem mudança completamente desse sistema de saúde mental, eles mudam a nutrição de pacientes de saúde mental, eles curam a maior parte de que é desordem de doença mental na Nova Zelândia.
Portanto, e eles gastam só 12% de dinheiro que esta gastava para internar paciente, né? Eles gastam só 12% de dinheiro, pois muda a nutrição de que esse paciente e esse melhora, que esse paciente melhora consideravelmente. Só, mas na América não serve, mas tem que as grandes companhias que está produzindo remédio, que está crebendo remédio, assim, né? Só, mas não tem uma responsabilidade grande. Primeiro, como profissionais de saúde, mas como, portanto, sociedade em geral, né, para fazer aquela mudança também ali, né, para que pessoas passem a ter um tratamento mais saudável e mais adequado, mais humano mesmo. Né? São crianças, por exemplo, que às vezes crianças que têm ADHD, ok, mas a chica está dando que as crianças medicamento. Né? Antes de poder esse medicamento, tem um monte de estudo que mostra. Mas se dá aquela criança, por exemplo, ômega 3, ômega 6, ômega 9, assim, bu mudar a sua dieta, né, bu mudar a sua dieta em termos de bu de modo que as comida que tem cheio açúcar, né, que as junk food, que as chips, que as ice cream, tudo que as coisas, se bu muda aquela dieta e também bu introduz que se chama que as fatty acids, que as 3 ômega, um monte de criança está melhor, sem necessidade de mudar que é aderir ou que é outro medicamento, entende? Mas eu de que essa família, de que essa companhia farmacêutica, que tem interesse naquela, né? Esta crepa da que as crianças remédio, né? E que ela está causa de problema nutricional na criança. So, I'm gonna say in English just to help you guys. I said I've been working and studying a lot about nutrition and mental health. I even spoke with Professor Taylor when she went to Brockton neighborhood to talk to me and Alberto. So about the importance of in the mental health community, especially to learn more about what has been done, the type of research that has been done. For example, Professor. There is a book, Gut and Psychology Syndrome, by, I think it's, I forgot, Natasha Campbell. She wrote a book that is Gut and Psychology Syndrome, where she explained the relationship between gut and psychology, how what we eat influence how we think. Gut and psychology. So, and there is studies been done how patients with schizophrenia, how they did tests, they noticed that most of them had vitamin B3 and B6 that was low. And a Canadian doctor that has been treating thousands of patients with schizophrenia, what he did, he changed the vitamin, the diet, and put them vitamin B3, B6, the acid folic, and the vitamin C. And he see a lot of change in their behavior, you know, those symptoms. Because a lot of people that have symptoms of hallucinations, of delirium, when you do a blood test, you see that the level of vitamin B3 is very low. You know, a lot of people also, sometimes they go to emergency room. You know, there is cases that the only thing is that is very low is the vitamin B12. Many cases of depression, the vitamin BD is low, the B12 is very low, they have diet higher in sugar, they have a diet, they have a digestive system, so that's what causes those symptoms of hallucination and delirium. There is a new book that came out, I haven't read it yet, but I think Dr. Taylor spoke with Alberto about it. So. And what's saying here in the U.S. in the 2012, I know you're going to talk about suicide, but the Department of Veteran Affairs did a study in 2012. They found that 22 veterans kill themselves every day in the U.S. That is the Project 22. So if that happens, something is wrong. You know, something hasn't been working well. So if other countries is doing different treatments, like I spoke about in Creole, I said New Zealand, who changed the nutrition of those patients. You know, what they did, they changed the nutrition of those mental health patients. They see
great improvements on the treatments, and now they only use 2% of the money that they used to use for inpatient treatments, just to change the, you know, the nutrition of those patients. They see great improvement on the mental health of those patients. So I think we have to look better here in the U.S. about the medication. We have 50 million people that take medication here, you know, and we still have, you know, a lot of higher risk of depression and the suicide. So I think it's important, especially in academia, where you guys do a lot of research and a lot of knowledge, to start doing, you know, something different, and especially with the students, to look into that as well. That's my suggestion. I think it's a conversation that we have to start. So, okay. Thank you very much. My name is Tim Kearns. I'm also a student at Springfield College School of Social Work. I want to introduce our final panelist, Alan Holmlund. So he is the director of the Suicide Prevention Program for the Massachusetts Department of Public Health, and he will be speaking on suicide prevention today, also about his work with refugees and immigrants kind of at the state level. So. Suma time de acaba de falar, ele é colega também de nós de programa de social work. Só gosto nesse momento não tem Alan Holm. Só eu não tinha Adriano, fala um bocadinho sobre integração, sobre ajustamento. Eu tive uma conversa ali com o Rui também na área de trauma. E nesse momento não sabemos um bocadinho sobre a prevenção de suicídio. Ok? Um daqueles aspectos que me fez proposta para o nosso professor foi que, nos últimos anos, a nossa comunidade teve tocado no nível de suicídio. Então, me traz aquele componente ali também, como ele é um especialista no estado de Massachusetts, para me dar um bocadinho mais de informação. Se é trabalho, tem trabalhado com imigrantes e refugees. Então, ele também dá um bocadinho de educação e prevenção naquela matéria. Right. So, just explaining that Dr. Alan Holm is a specialist on suicide prevention from the Department of Public Health. And I was explaining everyone that a part also in bringing this social action project together here in Brockton, specifically to the Cape Verdean community, it's awareness, the fact that we've been experiencing the past few years, slight rate of suicide, and it will be an opportunity to have some insight and information around this matter. So, Alan. Alberto, I think this will work if you were to sit right beside me. Not, okay. Can you give him the mic so that I can? So you'll be here. Adriano will. Okay, that's excellent. That's excellent. I learned something today. You're going to translate for me? Oh no! I want them to hear what I have to say. Mr. Holmlund. Yeah. Hoje aprendi uma coisa importante. I learned if you don't come early, you have to park in Avon. Se chegar na hora, tem que parar na Avon.
I was born in America. My father and my mother were born in America. My father's parents were born in Sweden. My mother's parents were born in England. So I've had very little experience in not being, not starting as an American. But I've also worked with many people who have not been born in America. When I was in the Army, I worked with men who were in the stockade. Jail, stockade, is that? Jail, prison. Yeah. And many spoke Spanish and not English well. And I learned from a sergeant that the way to communicate accurately is what I am doing right now, so that everyone in the room can hear my words and understand them. Suicide. There is a word in Creole for suicide. Yes? Okay. There is not a word for mental health. You kept saying mental health. I recognize that word. That's English. Ice cream. That's English. Brockton. That's English. And there were a few other words that I could recognize. Actually, I thought I could recognize other words that were Spanish, French. Portuguese. But most of the words I couldn't understand. Okay. Suicide is very preventable. Most people who attempt suicide don't go on to kill themselves. 9 out of 10 do not. Did I say all that? Yeah. I did. Okay. Okay. I know I don't speak the language. I have to trust you. There is not all the languages that there is in English translated in the other languages. You have to make up. You gotta make up some words. Make up some words. Okay. Yes. It's not perfect. Nothing in this world is perfect. Okay. Suicide has less to do with seeking death and has more to do with seeking release from pain. I'm seeing nods. The pain is usually psychic, emotional. Sometimes it is physical. But people who are suffering
from a terminal illness or pain that can't be controlled is a very, very small number of suicides. Pessoas que sofrem de doença terminal ou doença física, dor físico, por exemplo, que tem determinação, é número muito pequeno desses grupos. Okay. I have some information to share with you. One of the issues that we struggle with at the Department of Public Health is that most people don't know the number of suicides that we experience in Massachusetts. This first graph, this one here, compares suicides with motor vehicle deaths and with homicides. You can see that there are many, many more suicide deaths than... I'm sorry, Adriel. Okay. Than there are either motor vehicle or homicides. And yet, Massachusetts ranks 47th. In the nation, in suicides. Massachusetts is in 47th lugar in nível de toda a nação. So 46 states have higher rates of suicide than does Massachusetts. 46. The reason for that, we think, we have a fairly urban and suburban state. There are more suicides in rural areas than there are in suburban and urban. Related to that is our emergency services system. If we called for an ambulance right now, how long would it take an ambulance to get here? 2 minutes? 2 minutes? 3 minutes? Pretty quick. If you lived on a farm in Colorado and you were 30 miles from the nearest town, it would take a while for emergency services to get to you. So that's one reason. Second reason, we have, as much as we complain about it, and we do, a very extensive mental health, behavioral health system. Tanto um serviço muito complexo de saúde mental.
And we like to think that the suicide prevention program at the Department of Public Health is also being effective. Let me tell you some more. This graph at the bottom of the page indicates self-inflicted injuries. It is like attempts, very much like attempts, not absolutely equal, but that's what we use to measure attempts, self-inflicted injuries. Hospitals and emergency departments. One of our strategies, one of our methods for prevention is to identify people, excuse me, who have made an attempt and to make certain that they get help. So identify them, make sure that they get the help that they need. It doesn't always happen. People may lie, if you can believe that. They don't admit that whatever happened to them, they did to themselves. We know that these numbers, which are official, do not represent all of the people that come to a hospital or to an emergency department. Rui talked about stigma. There's another word that I recognized. And that happens with all cultures. I don't know a single culture that doesn't think that suicide is something not to talk about. Yes, I do. Japan. The Japanese have a very different concept of suicide than virtually every other culture in the world. Portanto, quase todo o país e estigma ele presente na todas as culturas, exceto Japão, que tem conceito muito diferente de suicídio. But that's the exception. Isso é uma exceção. Mental health. Saúde mental. No word in Creole for mental health. There is a word. Oh, there is a word. Okay. You're crazy, right? Saúde mental. Saúde mental. Saúde mental. Okay. Portuguese. It sounds Portuguese. Yeah. Yeah. Okay. All right. Then I missed that, I guess. Okay. I'm sorry. So what I was trying to explain was that it's not well known. People usually don't understand that, and they translate it into crazy, as everybody's put in that one box of crazy, so don't try to understand the different the difference of that. I did catch that. I did understand that. Ages.
people die by suicide at very different rates, depending on age. The highest rates tend to be in middle ages. Some years there is an exception, and older, way older, 85 years old and older, are the highest rate. Now, I'm saying rate. I am not saying number. Rate is a calculation that we use to compare different populations. Portanto, taxa é cálculo que é feito para comparar diferentes tipos de população. For example, Massachusetts has about 6.7 million residents. Por exemplo, Massachusetts tem 6,6 milhões de residentes. Montana, the state of Montana, has about 1.2 million people. Montana tem 1.2 milhões. So the number of suicides in Montana is about 200 per year. Here in Massachusetts, our numbers are more like 500 or 600. But because of the difference in population, the rates, Massachusetts is around 10 or 12 per 100,000, and Montana is more like 20 or more per 100,000. Portanto, explicando isso, por exemplo, comparando agora, de Massachusetts tem população mais cheio e logicamente também número mais cheio, 500 a 600, na Montana são 200, no entanto, é cerca de 10 a 12 mil por cada 100 mil habitantes, enquanto que na Montana é cerca de 20 or more rate per 100,000. Okay. So, voltando para trás. Então, cerca de 10 ou 12 por cada 100 mil habitantes. E na Montana, apesar do número mais pouco, mas é cerca de 20 para cada 100 mil habitantes. So, this helps us understand where we need to put our resources. Who is dying from suicide at a higher rate? The numbers and the rate are much higher for white, middle-aged males. White middle-aged males don't ask for directions. And they don't ask for help. They suffer alone. They suffer in silence. That's the problem with all cultures. Whatever is causing the pain, one of the solutions is to make a connection with another person. Normalmente, a solução é manter ligação com outra pessoa. You can have mental health therapy. Pessoa pode ter terapia
You can take medication. A pessoa se pode tomar medicamento. But the most important thing is a connection. Mas mais importante é a ligação com outras pessoas. To have someone that you can confide in. It's alguém que você tem aquela confiança de confidência e compartilha, seja o que for que você sente. Let me tell you a little bit about the Bhutanese study that we did. Bhutan is near Nepal. Bhutan é perto de Nepal. Nepal, China, Bhutan, right there on the map. See the map? Right there. Okay. Tanto na área de Ásia, China, os outros lugares. India, is that right? India, above India, yeah, yeah, that's good too. Yeah, that's accurate. Let me find my note. The Office of Refugee Settlement. Da escritório de refugiados. Escritório que controla espaços que refugiados estão sendo acolhidos. Identified 16 suicides among Bhutanese. Portanto, se identifica cerca de 16 suicídios entre Bhutanese. In the three-year period, 9, 10, 11, 12, four-year period, 2009 to 2012. They occurred in 10 different states. They asked the Department of Public Health in Massachusetts and the CDC, Center, that's the word I was looking for. Thank you. Center for Disease Control. To do a study to try to understand why. They did a survey of 423 Bhutanese refugees. Here's what they found. 77% said that language barriers were an issue. Fifty-seven percent said that worries about family at home was an issue. 57% just what you were talking about. 43% said separation from family was an issue. And the same number, 43%, said that difficulty maintaining their own culture and religious practices was an issue. 45% é dificuldades de manter suas línguas, sua cultura e suas práticas religiosas. I'm just curious. We had, I think Alberto asked how many are fluent in English in the audience. Could I ask that one more time? How many of you are fluent in English? I guess if you don't understand me, that means you're not fluent. Okay. Okay.
So that's one of the risk factors that is present in many of the folks in this room right now. Not speaking the language is a huge barrier. I don't need to tell you that. But the people who are offering the services to you have to be able to communicate with you. And I think it was Rui who said, not everyone takes that extra step. Okay, that's a problem for both of us. The recommendations from this study were first to help families and friends when a death occurred. A sudden death, a tragic death, affects all cultures the same. With suicide, we know that the risk for family and friends increases. So if we haven't been able to prevent the death, we need to offer help anyway to the family. We do that by teaching people like these to understand how they can help in that situation. All we do is take people like these who already have the skills and teach them more that they need to know about suicide. Portanto, em China, pessoas que já estão fazendo trabalho aprendem um pouquinho mais sobre como que se pode trabalhar com essas vidas. And that is one of our strategies to help as well. Isso é uma das estratégias. Another recommendation. E uma outra recomendação. Increase the mental health facilities to serve immigrants and refugees. Aumenta serviços de apoio à mental health para ajudar a população imigrante. Provide languages. Que te oferece língua. And provide people that have some understanding of the culture. E pessoas que têm já entendimento sobre cultura. Enhance screening. E melhora a forma de fazer a avaliação de pessoas. Screening is identifying people that are struggling with a mental illness. Portanto, screening é identificar pessoas que estão sofrendo de problema de saúde mental. And identifying people that are thinking about suicide. E também de pessoas que estão pensando em cometer suicídio. And doing something about it. E fazer alguma coisa para evitar isso. Again, getting them help. E mesmo que ofereces ajuda. And the last recommendation was to implement community-based suicide prevention training and intervention activities. E uma outra recomendação foi implementar prevenção
de suicídio na comunidade. Community may mean a group like this. E comunidade pode significar um grupo como esse. It may mean the city of Brockton. Pode significar tudo cidade de Brockton.